Vamos findar a brincadeira, senhores e minhas senhoras, findamos a brincadeira, porque isso já são horas, pôr a cabeça na cabeceira, porque isso já são horas, pôr a cabeça na cabeceira. A gente vai divertir para que isto seja divertido. A gente vai é divertir. O serão já vai cumprido e o Paulo Jorge quis ir para onde eu já devia ter ido. E o Paulo Jorge quis foi ir para onde eu já devia ter ido. Já são 20 para as duas, oh minha gente amada. Já são 20 para as duas, oh minha gente amada. Mas ainda trazemos às ruas a moda da desgarrada. Mas ainda trazemos às ruas a moda da desgarrada. Oh, mota, tu toma conta, este quadro não é feio. Oh, mota, tu toma conta, este quadro não é feio. Os adultos estão na ponta, os pequenos estão no meio. Os adultos estão na ponta, os pequenos estão no meio. Mota, não protesta, vai dizer-te porque é. O Mota nunca protesta, vai dizer-te porque é. É enquanto houver festa, o povo não arreda pé. É quando houver festa, o povo não arreda pé. As pontas desta balança é o nosso património. As pontas desta balança é o nosso património. Nesto Duque de Bragança e naquela Santo António. Nesto Duque de Bragança e naquela Santo António. Eu vejo que são mais cultos, somos pequenos, ficamos contentes. Eu vejo que são mais cultos, somos crianças e estou contente. Que eu vejo mesmo sendo adultos, tem menos juízo que a gente. Que eles mesmo sendo adultos, têm menos juízo que a gente.
E o Roberto é Santo Antão, que remou contra as marés. E o Roberto é Santo Antão, que remou contra as marés. E o Eliseu é o Leitão, que Santo Antão tem aos pés. E o Eliseu é o Leitão, que Santo Antão tem aos pés. Eu por mim já vou parar, falta-me o improviso. Eu por mim já vou parar, porque me falta improviso. E para isto não chegar ao ponto que não é preciso, e para isto não chegar ao ponto que não é preciso. Se o Mota está à rasca, vamos parar finalmente. Se o Mota está à rasca, vamos parar finalmente. Isto há de ir é para a tasca, para elas pagarem a gente. Isto vai parar é na tasca, para elas pagarem a gente. Adeus mãe, filho e pai, povo de patriotismo. Adeus mãe, filho e pai, povo de patriotismo. E a gente agora vai ali à pia do batismo. Que a gente agora vai ali à pia do batismo. Estou sentindo os aromas destas flores importantes. Estou sentindo os aromas destas flores importantes. Peço palmas para as mordomas e para os seus ajudantes. Peço palmas para as mordomas e para os seus ajudantes. São palmas para as comissões e para outros inteligentes. São palmas para as comissões e para outros inteligentes. E para os corações e que têm palmas diferentes. E para os corações que têm palpites diferentes. Eu deixo aqui no norte, abraço a pessoas urdeiras. Abraços deixo no norte a estas pessoas urdeiras, que têm a grande sorte de viver nas quatro ribeiras. Que têm a grande sorte de viver nas quatro ribeiras. Peço a Santa Beatriz que mande as graças verdadeiras. Peço a Santa Beatriz que mande suas graças verdadeiras e que faça sempre feliz o povo das quatro ribeiras. E que faça sempre feliz o povo das quatro ribeiras. Adeus pessoas amigas e Beatriz Padroeira. Adeus pessoas amigas e Beatriz Padroeira. Neste pátio das cantigas,
da linda Ilha Terceira, deste pátio das cantigas, da linda Ilha Terceira. Muito obrigado.